homem identificado como Luciano Rodrigues, vulgo Deike, teria ameaçado e disparado tiros em direção a uma vítima no município de Muaná. Segundo o coronel Josimar Leão, responsável pelo 11º Comando do Marajó Oriental, a equipe em ação conjunta com a Polícia Civil iniciou diligências para localizar e deter o suposto autor do crime, que foi encontrado em sua residência. Durante a busca no imóvel, foi encontrada uma arma de fogo do tipo espingarda calibre 32, sem numeração identificada, além de 5 cartuchos do mesmo calibre intactos e 2 deflagrados, juntamente com vasto material para recarregá-los. Após conversa, o acusado confessou ser o proprietário da arma de fogo, dos cartuchos e do material para recarregá-los. Luciano Rodrigues foi conduzido e apresentado na Delegacia de Polícia do município para os procedimentos cabíveis. Volto com vocês aí do estúdio.